Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 14 de janeiro de 2012, sábado. O verbete é de número 2177. Ele tem 4 páginas, 39 logias e 12 máximas. O tema é inteligência preventiva. A especialidade é a proexologia. Quem escreveu o verbete e se dedicou bastante foi o professor Júlio, que está aí, muito bem assessorado pela doutora, e o Lógico que sentou ali, porque é da área, está defendendo a situação. Olha lá. Definição. A inteligência preventiva é a capacidade, habilidade, perspicácia e atilamento da consciência, homem ou mulher, de discernir, antecipar-se, prevenir-se, acautelar-se perante ocorrências do dia a dia, notadamente o nosográfico, com base na aplicação da autolucidez, autodiscernimento, sinalética energética e parapsíquica pessoal, assegurando a manutenção das automanifestações cosmoéticas e a plena consecução da proex. As desintoxicações pensênicas profiláticas pró-complexas. A inteligência preventiva sendo utilizada para delinear o arcabouço evolutivo. A prevenção das posturas anti-proex. A autoconscientização como prevenção diuturna. O autodiscernimento das prioridades preventivas. A atenção aos detalhes do dia a dia. O domínio da informática básica. A compra e atualização diária do antivírus. A prevenção e precaução como técnicas de gestão. A cremação como ato profilático. Eu li apenas um pedaço aí da fatologia. A expansão mental somática preventiva. A sinalética energética para a psique pessoal antecipatória. A prática diária da interassistência. O emprego da inteligência preventiva para o êxito seriexológico. Agora, na remissologia, nós temos dos 15 itens, destacamos: autovigilância ininterrupta, inteligência evolutiva, inteligência técnica, mega enfoque e pico máximo da inteligência. Frase enfática. A inteligência preventiva é ferramenta útil, eficaz, indeclinável para a consciência, a consecução plena da proex e aplicada com lucidez, evita o incomplexo, a melim e os desvios de proex. Você já pagou algum preço por não ser preventivo nas ações? Qual o preço pago? Eu quero lembrar que na bibliografia tem uma fonte e na webgrafia tem duas. Agora, a mega análise aqui. Autolucidez, são 15 itens. Autolucidez, atilamento, autoproexologia, autoconscientização, sobreaviso, precaução, acautelamento, profilaxia, sondagem, despertologia, autoprevenciologia, organizaciologia, autodiscernimentologia, autocosmoeticologia e impontualidade. Agora, questionamentos. De que modo praticar o EV como faço para mudar mentalmente minha atual vibração e fechar o plexo solar? Como faço? Olha, a primeira coisa que eu quero dizer é o seguinte. Você tem que ir trabalhando com o EV e anotando as suas vivências. Isso vai ajudar você a interpretar as suas experimentações. Agora, isso de fechar o plexo solar, isso aí é bobagem. O negócio é limpar os bloqueios do umbilical chakra. Isso é que é o ideal. Mas deixar ele aberto. Esse negócio de fechar, não é bem isso. Fechar é igual fechar, por exemplo, trancar a mediunidade, como eles falam, a mesma coisa. São expressões, não é só o ato que é errado, a própria expressão é errada. Agora, outro. De que modo o senhor conseguiu, ao longo de sua existência, superar o trafar, a autovitimização? Qual a maneira mais eficaz? E como prevenir para que ele não apareça novamente? Olha, a esse respeito eu quero te dizer uma coisa. Eu fui tirado à fórceps quando eu nasci.
e a cabeça ficou toda quebrada. Então o menino estava com o cérebro crescendo. Segundo a minha mãe, eu chorei durante 11 meses. Depois disso eu não chorei mais. Então a minha mãe falou que eu esgotei todas as lágrimas até os 11 meses. Então com isso eu nunca tive auto-vitimização de nada. Eu nunca precisei estar chorando, entende? Gastei tudo que tinha, logo de cara. Foi uma boa, isso era esse corpo, valeu. Outra aqui, nunca vi o meu sobrenome como algo ruim. E imaginava que era somente um nome como qualquer outro. Isso é daquela nossa amiga. Mas o estigma é criado pela interpretação do nome feito pelas outras pessoas? Não, o próprio nome, se ele vem condenado, como é o seu, você agora está falando que vai mudar. Então, se usar o nome da minha dupla, estarei desestigmatizando esse processo, não somente para mim, mas como para meus filhos que têm o mesmo sobrenome. Perfeito isso. Nome que passarei a assinar, está certo. Nome do registro, ela tem 5 nomes, ela vai passar para 2, ela está perfeita. Agora, isso é perfeito. Você vai deixar de ser excomungada pelo santo. Pelo nome dela, ela está excomungada pelo santo, do jeito que está sendo falado. Eu não vou falar o nome inteiro aqui. Mas agora até que poderia, porque ela já mudou de nome, então vai ser bom. Ela caiu a ficha. Ela entendeu o que eu falei. Muito bom. Isso vai ajudar a família inteira, os filhos, todo mundo. Que não tem jeito. Agora, é engraçado a ingenuidade, né? A inocência da pessoa. Ela tem um nome esse tempo todo e não tinha percebido o que é que está no nome dela. Ele é excomungado pelo santo. Está lá, está bem escrito. Outro aqui. Tenho 24 anos, sou formado em sistemas de informações, mas não tenho paixão pela área. Estudei esse curso pelo motivo de não ter condições financeiras de fazer desenho, no qual era o meu real interesse. Hoje estou perdido. Não sei de que modo me encontrar em alguma profissão que realmente goste. O que devo fazer? Não, o ideal seria era vir na Apex para ver, né, o balanço existencial. Fala quando é que você vai ter isso aí. E essa aqui, para esse nosso amigo, seria o ideal. Ele é da Bahia. Bom, nós vamos ter agora, no próximo mês, no carnaval, no período do carnaval, o curso Balanço Existencial, que ajuda justamente a pessoa a fazer um inventário da vida dela e daí um plano de ação. Então, pode ser que ser uma grande oportunidade aí para você vir. Ele tem 24 anos, 24 é um jovem, está ótimo. É área de informática, né, Valdo? Que ele fez, ele não gosta, ele gosta de desenho, mas quer ver o que vai fazer. Ver o que pode fazer a convergência dessa área com aquela que você se estimula mais, né, que você comentou de desenho. O aspecto da imperturbabilidade está para mim como o navio quebra-gelo está para os mares congelados do norte. Esse aspecto está norteando bastante o dia a dia. Poderia falar um pouco de forma mais específica de serenologia? Olha, o que você está querendo é alcançar a serenologia o mais depressa possível. Você está certo. Você é um pré-serenão, como eu sou um pré-serenão. A serenologia se manifesta na nossa vida como a imperturbabilidade. Se você continuar mais imperturbado, né, imperturbável, isso vai ser o máximo, não é isso? É o caminho, é por aí. Agora, ó, é bom você ver aquilo que eu trouxe aqui dos 15 itens, né, para entender a imperturbabilidade com a serenologia. Autodespertologia, que seria bom você ler. Isso aí a gente trouxe, que é um verbete do dicionário que eu estou compondo. Como se poderia denominar o trafor da pessoa que, ao entrar na conscienciologia e iniciar seus estudos, não tem receio de se expor através da elaboração e defesa de verbetes, ou de poder ajudar em aula sobre o assunto, ou de fazer a prova da conscienciologia? Seria bom alguns de vocês que já defenderam o verbete falar aí. Fala alguma coisa aí, ok? Vamos ajudar aqui a nossa amiga. É a nossa amiga, a mesma do nome, sabe? Mas agora já está com outro nome. Pode repetir só o início. Vou ler, ó. Como se poderia denominar o trafor da pessoa que, ao entrar na conscienciologia e iniciar seus estudos, não tem receio de se expor através da elaboração e defesa de verbetes, ou de poder ajudar em aulas sobre o assunto, ou de fazer prova da conscienciologia? Ela olhou tudo.
Ela está nos acompanhando há muito tempo. Eu acho que é autodespojamento, é isso que eu ia falar também. Pode estar lembrando aqui. A pessoa está fazendo a exposição sincera. É o abertismo consciencial. O abertismo consciencial, acho que é por aí mesmo. Ver a prioridade evolutiva. Conversando com minha duplista, apareceu a dúvida sobre a multiveicularidade das plantas. Elas, por serem consideradas princípios conscienciais, possuem alguma classificação veicular similar à nossa? Soma, ergossoma, psicossoma, mental soma e os insetos? Olha, tudo indica que isso começa, mas a gente não sabe como é que é essa compactação que eles vivem e a situação que tem. Isso aí tem muita influência do grupo. Então é preciso ver como é que é. Quando você der somar, você faz uma pesquisa sobre o assunto, vale a pena. Na filosofia da mente existe a proposta dualista de Descartes, isto é, de que a mente ou a consciência existiria independentemente do corpo físico. Qual a diferença do dualismo substancial de Descartes para o dualismo da conscienciologia? Existe algum termo mais adequado que dualismo para designar a ideia da consciência não material e seus veículos de manifestação conhecidos? De que modo o senhor vê o desenvolvimento das neurociências nesse sentido? Será possível para a ciência concluir que a mente não é o cérebro, através de aparelhos de observação cada vez mais sofisticados, ou apenas será possível através das projeções lúcidas fora do corpo? Não, eu acho que o processo todo não é nem projeção e nem aparelho. É um processo de dedução, de inteligência. Com o tempo, se a pessoa amadurecer, ela chega nisso independente de qualquer um de nós ou de qualquer linha de conhecimento. Agora, outro termo que é bom você colocar no lugar de dualismo é a paracerebologia, ou seja, o paracérebro. O paracérebro é que é a mente, é o que interessa, é a base, é o cerne da consciência. Então, a consciência livre, ela vive de paracérebro direto. Isso é que é o ideal. Então, por exemplo, começa com a bactéria e acaba no paracérebro. Esse é o caminho. Aí, ó, esse nosso amigo e aquele nosso amigo que estão querendo estudar um negócio de bicho, de animais sub-humanos, seria bom pensar nisso. Da bactéria ao paracérebro. Outra aqui. A cada novo início de ano, vivemos o drama. Esse aqui é bom você olhar. Esse é com você. O drama das enchentes, enxurradas e mortes de família inteira, isolamento de cidade. Embora tenhamos nosso holopensene pessoal preventivo, em número acanhado em relação à população total, como poder melhorar o holopensene coletivo brasileiro da protelação, do jogo de cintura e do jeitinho? Poderia nos explicar a prevenção quaternária na evitação da iatrogenia, sétima linha da fatologia? A questão das enchentes, ela passa agora, o governo, né, ele está adotando algumas posturas de fazer prevenção. E eu acredito que essas medidas que eles vão adotar daqui para frente vai poder eliminar essa situação. Agora, outra pergunta. Podia repetir para mim, fazer um favor, Ivan? Poderia nos explicar a prevenção quaternária na evitação da iatrogenia, sétima linha da fatologia? Então, essa eu vou passar aqui para a doutora, que ela pode explicar melhor para mim. Está na área da medicina dela. A prevenção quaternária, porque existe a primária, secundária, terciária, que foi proposta por Lívio e Clark, que é citada aqui em cima. A quaternária é uma que está se falando hoje, que é a evitação da iatrogenia, ou seja, quando você vai tratar o paciente, aquele paciente que terminal, um paciente que já está com cuidados paliativos, para evitar o excesso de medicação, o excesso de equipamentos, para dar qualidade de vida para aquele paciente que está na sua fase terminal. Então, aí vai ser a prevenção quaternária. Então, hoje existem alguns hospitais que se dedicam a isso, e equipes médicas também, inclusive aqui em Foz do Iguaçu também tem uma equipe que trabalha com a prevenção quaternária, os cuidados no paciente terminal, dando qualidade de vida. Tudo bem? Gente, eu quero dizer para vocês que daqui 6 dias vai ter o curso da profilaxia das posturas monárquicas.
Seria bom vocês comparecerem. Tem muita gente aqui que precisa disso. Agora, o que, que se passa? Tem 7 professores que vão falar sobre o assunto. Agora, começa no, na sexta-feira, vai no sábado, até no domingo. Dia 20, 21 e 22 de janeiro agora. Daqui 6 dias. Próximo fim de semana. Vocês olham bem como é que é isso? Estamos esperando vocês lá aí com essa turma toda boa que vai falar. É muita gente séria que tem aqui. São 4 professoras, 5 professoras e 2 professores. Agora, gente, estou aqui com um livro que acabou de lançar. Teáticas da Invexologia Branquinho, igual 700 experimentos. Agora, são 200 teáticas da Invexologia. Do jeito que tem aqui no meu livro, 200 teáticas da Conscienciologia. O autor é o Flávio Amaral, ó, que está ali. E outra coisa, ele está fazendo barba, cabelo e bigode com essa edição. A edição é dele, é uma edição gratuita, tem 1.500 exemplares, tem 512 páginas, 224 de texto puro e 288 páginas de bibliografia e índice de todo tipo. Está muito bem elaborado isso aí. Agora, a edição é gratuita, 1.500 exemplares. E foi dedicada à Paula. A Paula é aquela moça que está ali. Entende? O livro foi dedicado, está só aqui, à Paula, mais nada. Quer dizer, está uma fraternidade bem exclusiva, não é isso? Bem dentro de casa da situação. Agora, tem 200 capítulos com calma, com estudo que ele fez. É no estilo do 200 Teáticas da Conscienciologia. É, cada capítulo tem uma página do livro. Agora, vale a pena vocês verem. A edição é gratuita, então é preciso ver onde é que arranja esse livro. Você quer falar alguma coisa? Tem na epígrafe? E lá tem preço? É gratuito mesmo? Quer dizer, então, Hernandes, quer dizer que... Eu vou ver o livro, sabe? Com calma, em casa. Agora, gente, eu tenho outra coisa para vocês. Isso aqui é o jornal, a Gazetinha do dia de hoje. Quer dizer, dia de hoje, porque hoje é sábado, amanhã é domingo, então equivale ao dia de hoje e amanhã. Na primeira página tem os gênios da humanidade do CAE. Ó, está na primeira página. É, pode bater palma. Agora, o que, que se passa? Na página interna tem aqui uma outra página, que é a página número A7. Mais de 100 bustos de gênios da humanidade serão inaugurados no CAEC. Nomes como Chico Xavier, Cecília Meirelles, Charles Darwin e Albert Einstein farão parte do espaço dedicado ao conhecimento. O CAEC conta hoje com aproximadamente 130 bustos. A meta é chegar a 400. Assim que inaugurado, o espaço estará aberto para visitação. Dá aqui duas fotos aqui e essa foto também na primeira página aqui. Está muito bom. O artigo de página inteira aqui foi escrito pela Thaís Peterson e o Robson Meirelles. Muito bacana. O jornal é de hoje, está nas bancas. Quem quiser é só pegar lá. Agora, ó, esse aí seria bom. Você pôr lá embaixo da nossa. Essa foto foi nossa, que tirou. É. Essa foto é antiga, hoje tem muito mais busto. Eles pegaram aquela que tem mais à mão, né? Parece que é. Hoje tem muito mais. Mas agora, os bustos estão chegando aqui até na porta do Tertuliário. De modo que vão ver isso. Já vão ser colocados. Até o mês que vem, eu acho que está tudo arrumadinho no lugar. Estão sendo pintados, estão sendo retocados. É, hein? Não, a pintura ainda não foi feita. Ainda está muito escura, eu acho que devia ser mais clara. Não, ele está passando primeiro outra coisa, o selador. E eles estão passando também no suporte, apenas para limpar, porque o suporte tem que ser amarelo para ficar do jeito que eles vão pintar amarelo mesmo. Isso dá falta ainda fazer. Mas está muito bom. Agora, Arlindo, eu entrego o professor Júlio a você. Júlio, muito bem.
Agora, na página 31, Fatologia, é a nona e décima linha. A prudência evidenciada na inteligência de saber ouvir, falar e calar quando necessário. Podia dar uma ampliada, por favor? A inteligência, ela é preventiva. Ela tem que ser, você tem que ser, sempre que você for abordar alguém, que você procurar pensar em assistir alguém, você sempre tem que pensar qual é a maneira que você vai dizer aquela pessoa, como que você vai procurar chegar ao ponto do discernimento que daquela pessoa merece. Porque às vezes você pode ter uma visão ampliada de uma situação, ter uma cosmovisão daquela situação, mas você não tem condição de falar para aquela pessoa, porque aquela pessoa está limitada naquela condição. E aí você pode provocar nela um estupro evolutivo, né? Então é mais nesse sentido. Então a inteligência preventiva, ela ajuda nesse sentido, de você ficar focado na prevenção, de como que você vai abordar as pessoas. As pessoas e as consexes, que na TENEPS também acontece isso. Né? Agora, na penúltima e última linha, a prevenção comunitária aplicada no Conselho dos 500. A minha experiência dentro do Conselho dos 500 foi maravilhosa. Eu pude ver na prática o que eu não vi nos anos que eu ajudei a fundar partido, ajudei a fundar o Partido dos Trabalhadores, ajudei a fundar várias cooperativa de alimentos, associações de moradores, Federação da Associação de Moradores do Rio de Janeiro, de Niterói. Então, fui muito atuante politicamente. E quando eu te deparei com o Conselho dos 500, que eu comecei a estudar, eu deslumbrei uma coisa assim profunda, que é a questão da democracia pura. A importância da reciclagem do poder. Uma das coisas assim que eu percebi quando se criou a Associação de Moradores baseada em democracia pura, eu pude ver a importância das pessoas não permanecer no poder. Hoje nós temos uma federação aqui em Foz do Iguaçu que a presidente está 18 anos no poder, né? Então, o Conselho dos 500, ele tem essa cultura de estar sempre renovando, né, os membros, e a pessoa só pode permanecer um ano no poder. Eu acho isso maravilhoso. Isso para mim foi uma experiência inusitada, entendeu? E eu tenho feito esforço muito grande de plantar nos bairros adjacentes a cultura da democracia pura. E aí eu tenho feito um trabalho muito grande com o professor Jota Vasconcelos, junto com o Ivan Ramos, com o Geraldo, com a minha dupla e com outras pessoas que têm nos ajudado a implantar. Nós já temos já aqui em Foz 4 associações de moradores baseadas em democracia pura. A próxima etapa é a gente organizar um congresso dessas associações. Não sei se eu fui claro. Tá ok, está bem claro. Agora, a última, na página 32, Principiologia, a segunda linha, o princípio da perseverança pesquisística. Eu queria saber como isso influencia a inteligência preventiva, né? O princípio da perseverança pesquisística, ela consiste em você persistir, né? De você ser tenaz, você ser atento aos detalhes e você não ter preguiça. Porque eu acho que o maior problema da perseverança é a pessoa ter preguiça, né? Aí ela tem preguiça de pesquisar, preguiça de estudar, aí a preguiça leva ela autocorrupção, uma série de coisas, né? Então, essa constância na sua pesquisa, ela se torna um vigor para você atingir os seus objetivos. Tá certo? Correto, obrigado. Ju,
Aqui na primeira página, na 31, lá embaixo na fatologia, o último item, começa na 31, termina na 32, a prevenção mútua. Ultimíssimo item da página, termina na outra página. Oi? É a prevenção mútua. Fatologia termina, começa na 31, último item. É aquela prevenção que você, por exemplo, em conjunto, né, com outras pessoas, isso fortalece uma prevenção mútua. Então, por exemplo, nós temos que tomar vacina, né, antirrábica ou a vacina. E aí não adianta só uma pessoa tomar, né, para hepatite, tem que tomar todo mundo, a da dengue. Então, a prevenção que você tem, por exemplo, de ter o cuidado, né? Então, todo mundo adotar a mesma prevenção, porque isso se torna uma prevenção mútua, coletiva. Um ajuda o outro, são as campanhas, por exemplo, assim, de saúde. Água para tapar dengue. Só fazer porque o outro... Isso é bem lembrado, né? Se não adianta eu prevenir da dengue se o vizinho tem foco, né? Dando mesmo. Não adianta nada. Então a prevenção mútua. Quer dizer, você procurar contribuir, né? Por exemplo, que nós estamos aqui dentro dessa maravilha Cognópolis, né? A nossa rigidez pensênica, a nossa postura de pensar bem das pessoas. Se nós todos começarmos a adotar com isso, isso aqui fica cada vez fica mais uma maravilha, né? Então, essa é uma prevenção mútua, né? E aí tem o contágio coletivo. Então, morar na Cognópolis, ela já passa a ser um contágio coletivo. Você passa a ter, absorver tudo isso. Quantas pessoas praticam TENEPS dentro da Cognópolis, né? Quantos epicons hoje nós temos, né? Então, tudo isso vai ajudando, vai fortalecendo para que outras pessoas possam chegar a ser epicons, mais à frente aqui desperto e, consequentemente. Né? E o que você acha que a gente pode fazer individualmente para melhorar a nossa inteligência preventiva? Assim? Olha, eu penso que, vou dar o meu exemplo, né? Eu fui uma pessoa muito ansiosa, ainda sou. Estou procurando melhorar cada vez mais. Uma pessoa que eu digo afoita, né? Então, essas coisas é que dificulta você não absorver a inteligência preventiva, né? Essa emoção que você, a pessoa é muito emotiva, eu sou muito emotivo, tenho procurado melhorar, estou me esforçando, vou me esforçar mais ainda, tenho feito vários laboratórios de mobilidade vídeo, tenho que fazer muito mais do que eu posso imaginar, mas eu tenho que fazer, porque aí eu vou diminuir a minha ansiedade. A ansiedade dificulta você a chegar ao ponto da inteligência preventiva. A inteligência preventiva, ela é anti-ansiedade, ela é anti a emotividade, entendeu? É o afoitamento, né? Entendeu? A impulsividade, eu sou muito impulsivo, entendeu? Não, então, você era, hoje você não é mais, eu te conheci. Não, sou da aldeia. Opa! Hoje você tem, como todo político de Brasília, um certo assodamento ainda. É isso que eles gostam de falar. É tipo de político. Tipo de político. Certo. Mas você não é mais. Não se faz mais Júlio como antigamente. Você está entendendo? Se eu tivesse... Hoje você melhorou muito. Não, mas se eu tivesse ele hoje... Ele era gente incrível. E outra coisa, ele era incrível assim, na afobação, na atividade. Só as coisas que você queria fazer... Problema todo da empresa, aquela coisa toda, era uma loucura tudo. E de São Pedro da Aldeia para o cosmos. São Pedro da Aldeia, acho que... E agora, você fez muita coisa, não posso falar.
Não. E uma das coisas que você fez, a tua pergunta, é muito pertinente, porque, por exemplo, a técnica da reflexão de 5 horas, ela ajuda muito. Ela me ajudou muito, porque eu pude fazer uma lista do que eu posso evitar do que eu cometi de erro. Porque eu fui dissidente, né? Fui crítico, né? Fui anticonscienciológico, tudo isso. Então, o que acontece? Eu fiz muita força. Conforme eu fiz a reflexão, eu comecei a avaliar, porque eu conheci o Valdo cedo. Agora, e eu perdi a oportunidade. Você está me fazendo lembrar aquele negócio da moça que virou para mim e falou assim: mas, doutor Valdo, isso aí deve ser muito bom, esse conselho dos 500. A gente recebeu um conselho de 500 pessoas, isso é mais. É justamente isso. Como ele está recebendo um conselho de 500 pessoas, ele só pode melhorar, né? Não tem jeito. A moça estava certa. Estava certa. Você já pensou, né? Eu tive que colocar ela sentada. Falei assim: senta aí que eu vou te explicar tudo. Aí eu comecei na Grécia Antiga para explicar o que é conselho dos 500. Mas essa é o máximo, né? É o máximo. Vocês nunca tinham pensado nisso, né? Quando eu vi aquilo, eu falei: eu ainda não tinha pensado nessa. A moça foi longe. Então, mas nessa listagem que eu fiz na reflexão, eu comecei a seguir um caminho. Foi conversar com o professor Valdo. Depois eu estive na PEX. Não, você fez muitas experiências que ninguém nunca tinha feito. Eu fui com o cobaia. Uma coisa que você sempre teve é o seguinte: você é um cara corajoso. Obrigado, professor Valdo. Você é corajoso. Ele é aquele meu amigo, colega lá de Cascavel. Você arranca o sutiã e mete os peitos. Ele é impressionante. Ele fez a opção de coisa assim no início. Muita intrepidez, né? Ousadia dentro do processo. Isso é verdade. E na entrevista que eu tive na PEX, né? No CEAPEX, aquilo também me ajudou muito. O Lost me ajudou. Entendeu? E aí eu fui delineando qual é o caminho, qual é a proex que eu quero seguir. Não, você burilou a situação. Você sabe, a pessoa jovem tem muita energia. Essa energia precisa de ser domesticada. Domesticada. Não tem outro domesticada jeito. Mesmo. É domesticada. Domar. A própria consciência tem que se domar. Não tem outro jeito. Tem outro jeito mesmo. Nós somos domadores do bicho que está dentro da gente. É isso aí que acontece. Nós todos somos assim. Uns têm o tigre, outros têm a raposa. Gente política igual vocês, geralmente é a raposa. Lógico, você é a raposa. Então, isso aí, pouco a pouco, acalma. Pode falar. Júlio, aqui na página 31, na patologia, na sexta linha de baixo para cima, você coloca o acautelamento ao viajar. Você poderia contar para a gente as suas medidas profiláticas? Olha, veja bem, você quando vai viajar, você tem, por exemplo, o carro, né? Então a primeira coisa é você fazer o check-up do teu carro, senão você pode acontecer um acidente de percurso mais à frente, né? O teu checklist, quais as roupas que você vai levar, por exemplo, você para fazer o planejamento antecipado da tua viagem, quais os lugares que você vai visitar, quem você pretende encontrar, quem que você pretende abordar, tudo isso. Então, é mais nesse sentido. Tá bom, obrigada. Júlio, aqui. Foi aprendi não. muito com você, na letra B aqui, o Alinor. Obrigado, Alinor. O princípio da perseverança, e nós estivemos juntos em alguns segmentos aí, eu aprendi bastante com você no dia a dia, uns 6 meses juntos, caminhando, e amplia para nós aí. Eu já tenho alguma coisa, mas eu preciso que você amplie. O Alinor, na realidade, a recíproca é verdadeira, viu? Nós aprendemos um com o outro, né? A convivialidade é importante. Né? O princípio da perseverança.
Principiologia, o princípio da perseverança que existe. Alimor, eu já respondi essa pergunta, mas ela consiste em você não ter preguiça, de você persistir no teu estudo, nas coisas que você pretende atingir como foco. Por exemplo, quando eu fui fazer a entrevista lá na PEX, que eu fui ter lá a consulta, ali eu tive um norteamento do caminho que eu devia seguir, quais as coisas que eu devia. Então, você passar aquilo ali como ser importante para a tua vida. A mesma coisa, se você vai ler um livro, você não pode parar ele no meio do caminho, você tem que ter persistente, não pode ter preguiça, tá certo? É mais nesse sentido. Obrigado. Porque, às vezes, naquela caminhada que nós fizemos, eu queria... A ansiedade minha era muito forte, né? E você, muitas vezes, me segurou, não é por aí, vamos mais devagar. E eu já estava lá na frente, você fez com que a gente enxergasse um pouquinho na frente. E eu agradeço a oportunidade. Obrigado. Que a recíproca é verdadeira. Não, bem, na página 33, poderia aclarar em sindromologia, a Maria vai com as outras, não sei o que está referido a isso. Síndrome da Maria vai com as outras. Você já observou como é que os peixes, eles vão tudo, seguem tudo o mesmo caminho, né? Então foi dali que eles começaram a pesquisar a síndrome da Maria vai com as outras. Na realidade, o que acontece é o seguinte, as pessoas que têm o hábito de seguir o modismo, né? Ela não para para pensar, ela não reflete nas suas ações, entendeu? Ela vai conforme a onda está indo, ela vai atrás. Então a moda mandou, agora está usando, os jovens estão usando o cabelo daquele jogador Neymar, entendeu? Moicano. Quer dizer, então aí sai todo mundo, né? Então são essas coisas, a pessoa não para para pensar, ela não usa a reflexão, ela não usa o discernimento, né? Não tem opinião própria, ela não usa a gurulatria, essas coisas todas. Né? Tá certo? Quem é que está aí? É você. Júlia, aqui na página 32, na segunda linha, você fala do o acautelamento proexogênico. Você pode falar um pouco mais sobre isso? Acautelamento proexogênico. O acautelamento proexogênio, na realidade, você ter o cuidado, né, as observações cuidadosas, minuciosas, da planilha pessoal, né, na pesquisa, na programação existencial da Proex. Então, por exemplo, esse curso que vai ter agora no Carnaval, né, o Balanço Existencial, ele é fundamental para você estabelecer o acautelamento, né, o cuidado, né, aqueles limites, aquelas linhas que você vai traçar para você não desviar da Proex. Porque o problema todo é que eu convivo, a gente convive com vários tipos de pessoas. E tem pessoas que, se você bobear, você acaba desviando, porque ela te leva ao desvio. Então, esse cuidado que você tem que ter, né, o detalhe, de você perceber qual o caminho que você tem que direcionar, você tem que traçar, minha Proex é essa. Então é esse caminho que eu tenho que seguir, independente das pessoas, cada pessoa tem a sua Proex. Então você não pode se importar com a Proex da pessoa, você tem que se importar com a tua, né? Então é esse cuidado que você tem que ter. Não sei se eu fui bem claro, viu? Júlio, por gentileza, aqui no B.
Na primeira página, em Fatologia, lá na sexta linha da primeira página, lá em Fatologia, você fala lá, os níveis de prevenção primária, secundária e terciária de Liebel e Clark. Você pode explicar, por favor? Já foi explicado, acho que você... Já foi explicado. Me desculpe. Mas eu vou passar aqui para a doutora, porque ela tem uma... Ela é a linguagem mais própria para ela, tá? Esses níveis de prevenção, eles foram sugeridos por Liebel e Clark, que são dois autores, em 1970 e pouco. E isso é dentro da medicina, dentro da saúde, né, é empregado para as ações de saúde. Então, o nível primário seria a promoção de saúde. Aqui você não está doente ainda, você vai promover a saúde, né? Então, a gente vai cuidar da aguinha lá para tirar do potinho, para o mosquito não crescer, né? Então, é um nível bem primário, é um nível antes de surgir aquela patologia, a patologia que você está cuidando. Em nível de imunização, cuidados com a moradia, alimentação, né? Então, primário. O secundário é fazer o diagnóstico precoce. Já tem uma patologia, mas vamos fazer o diagnóstico precoce. Né? Então, você tem que estar fazendo sempre o check-up para poder você diagnosticar uma diabetes que você já tem predisposição familiar, genética e tal. Então, você vai fazer ali. Então, seria o nível secundário. E o nível terciário já está na reabilitação. Então, tu vai fazer uma reabilitação para não piorar a situação que já está ruim. Né? Então, aí é a prevenção terciária. Tá? Tudo bem? Professor, ouvi dizer que seria negativo o cultivo da planta jiboia, porque causaria problemas na vida da pessoa que habita o ambiente. Isso tem algum fundamento? Olha, planta a gente tem que olhar duas coisas para evitar. Primeiro, aquela planta que tem algum tóxico, e tem muitas delas por aí. Segundo, aquela planta que pode ferir a pessoa, aquela que tem muito espinho, que é espetante, alguma coisa nesse sentido. Vê se essa planta, o que, que ela tem. Se ela tem algum processo, alguma peçonha, algum veneno, alguma coisa que faça mal. Agora, o mais, superstição tem demais. É muita bobagem que tem, simpatia, folclore, saga, lenda, bobagem que tem, tudo quanto é tipo. Mas agora, há plantas que fazem mal, realmente. Elas são tóxicas. Tem planta que se a pessoa pegar o óleo que sai dela, igual a veloz, e passar no olho, pode cegar a pessoa. Só aquilo que sai dela. Quer dizer, é um perigo isso na mão de uma criança. Como é que fica? E aqui em Foz tem muito dessa planta veloz. Em Minas Gerais, Goiás, a gente chama de desgraça pelada. Que ela não tem folha propriamente dita, tudo como se fosse galinho. Tudo verde, até bonita a hora que forma todo o arbusto. E às vezes ela dá uma verdadeira árvore, ela cresce. Agora, o óleo dela branquinho, se aquilo passar, é um perigo. Outra coisa, ela foi usada, eu já falei isso aqui, durante a temporada eles achavam que ela curava câncer, o aveloz. Mas a gente não viu que isso pegou. De modo que aí, no caso aí da jiboia, tem que ver o que, que ela tem, de que modo, o que, que é, por quê. Agora, isso de superstição sobre... Isso é bobagem. É que tem uma porção dessas plantas que são supersticiosas, que são peçonhentas e venenosas. Isso aí é que tem que ser evitado. Isso é perigoso. Professor Valdo, aqui no em cima, aqui em cima, essa planta aí, inclusive lá em Fortaleza, o maior shopping lá, cercou o shopping todo com esse tipo de planta. E é bem na passagem das pessoas. Nós conversamos com eles e ficou por isso mesmo. O que, que é que deu? Entendeu? A planta, essa planta você falou que só... O que, que ela fez? Não, eles não fizeram nada. Está lá ainda, do mesmo jeito. Pois é. O problema todo é ver o que, que é que tem demais. Olhar esses dois aspectos. Professor. Se ela é venenosa ou se é agressiva. Professor, no, essa planta, no caso, é aquela que é conhecida no Rio como... dedo do diabo. Pois é, mas isso é bobagem. Para curar verruga. Tudo que tem a superstição é besteira. Não, sim, o nome dela é conhecido como dedo do diabo, parece, né?
vulgarmente falando, e é usada para uso sim em verrugas. É, né? É essa a veloz, né? A veloz é que é, também é o negócio da superstição. O povo chama de desgraça pelada. Mas eles têm razão até de falar, porque ela é violenta. É difícil. Faz mal mesmo. Entende? Se vê aquelas que fazem mal mesmo. Agora, o processo é que a gente não deve estar incrementando ou incentivando a superstição popular. Tem que acabar com isso. Então, se a planta começa a criar problema, é melhor eliminar aquilo. Tem tanta planta por aí, para que a gente vai ficar com essas problemáticas? Arranja alguma que traga a paz, que vai dar tranquilidade para o olho pensar no ambiente da pessoa, vai ser bom. Eu estou vendo que já tem uma pessoa com os dois volumes do livro, olha lá. Você está vendo? É, o livro é gratuito, sei lá, hein? Gratuito? É? Gratuito. Pois é, olha lá. Júlio, você pode, por favor, falar um pouco sobre o CPC preventivo? Código Pessoal de Cosmoética Preventivo? Sim. A partir do momento que você começa a escrever o seu código, você já começa a adotar uma prevenção. E a partir do momento que você começa a olhar e corrigir a rota, o rumo desse seu CPC, você está adotando medidas preventivas. Então é nesse foco. É o começo de você começar a escrever o código. Você não se referia a cláusulas específicas preventivas, você se referia a ele como um todo? Como um todo, como um todo. Entendeu? Ok, obrigada. Você procurar pensar, escrever, e aí os verbetes que fala sobre o código pessoal, né, ele ajuda, ele te dá um norteamento, né? Você podia comentar ali na página 33, sindromologia, a síndrome da mediocrização e a síndrome do infantilismo? Qual que é a relação com a inteligência preventiva? O indivíduo que... a síndrome que você falou? Mediocrização, né? Então, essa síndrome, que acontece? O Valdo até chegou a comentar. Ele, num dos fatos que ele falou, é que a pessoa, ela acaba indo para a depressão. Porque a pessoa, ela é autocorrupta, né? Nas suas ações, nas suas atitudes, e ela acaba não procura, ela não questiona, ela não prioriza, ela não usa o discernimento. Então ela acaba se corrompendo e acaba entrando para a depressão. Então, dentro da inteligência preventiva, uma pessoa que tem essa síndrome, ela jamais vai conseguir usar a inteligência preventiva. Entendi. E a síndrome do infantilismo? A do infantilismo é aquele indivíduo que ele age de maneira infantil em todas as suas ações, né? Em suas atitudes. Uma pessoa dessa, ela não tem inteligência preventiva. Né? Porque a inteligência preventiva, ela é calcada no discernimento, na reflexão, na refutação, tá certo? E o indivíduo que tem síndrome de infantilismo, ele é infantil, ele não pensa, ele não raciocina. Tá claro? Obrigado. Na página 32, em tecnologia, você fala da técnica do circundamento do assunto. Você pode ampliar, por favor?
posso. A técnica do circundamento do assunto é quando você, por exemplo, vai fazer a pesquisa, seja na enciclopédia, seja num livro, você geralmente leva o quê? A caneta, o lápis, o marca-texto, e aí você vai circundar aquele texto, aquele assunto. Isso vai te ajudar a você ter maior reflexão daquela pesquisa que você está fazendo. E essa é uma técnica preventiva, porque ela vai te dar a condição de você não perder tempo, ter que ler o livro todo de novo, porque você já tem um resumo, né? Você já separou, circundou aqueles assuntos que é mais pertinente para a tua pesquisa, para aquele foco que você quer atingir. O Homo sapiens belicosus participa de curso intermissivo? Não, é o Homo sapiens ex belicosus, aquele que já foi. Já que do ponto de vista da convivialidade, ele é consciência ambivalente, é correto deduzir que essa personalidade é merecedora de curso intermissivo básico, gerador de mini-proex voltada principalmente para o ego-karma, apesar de ter dev na conta grupo kármica. Ele também seria mini-peste intermediária, integrante da assistência às consréus ressomadas, devido ao padrão de energias conscienciais ambivalentes? Ora, se de ver a ficha da pessoa, mas geralmente são os ex que participam aí. Aqueles que ainda estão na ativa, esses não dão, né, para chegar lá. Agora, ó, professor Júlio Dias, gostaria que aprofundasse em Fatologia, página 31, última linha, a evitação da desviologia. Olha, no meu caso, né, por exemplo, que eu fui uma pessoa, fui dissidente, fui muito afoito, o que que eu adotei para mim? Foi a reflexão de 5 horas. Ali eu comecei a fazer a reflexão e ver o que que eu podia evitar para não cometer aqueles erros que eu cometi no passado. E aí eu tracei, né, uns objetivos. Um dos objetivos foi participar das dinâmicas, né, das dinâmicas, tertúlias, e também ser voluntário, porque o que acontece é o seguinte: uma coisa que eu entendi, que para mim na época foi difícil, eu entendi que ser voluntário é mais importante para você do que para IC. Foi quando eu comecei a entender que, quando eu comecei a ser voluntário, as coisas para mim começaram a melhorar muito mais. A gente tem um hábito de achar que a IC precisa mais da gente. Esse é um grande equívoco. Na realidade, nós precisamos mais da IC. Hoje, eu digo com certeza, nós temos muitos instrumentos para evitar o desvio. Quantas IC tem hoje na Cognópolis, né? Na Conscienciologia? No meu tempo, não tinha tanto IC, não tinha tanto ferramentas como tem hoje. Nós temos que aproveitar essa ferramenta, e é o que eu estou procurando fazer, aproveitar essas ferramentas. E uma das ferramentas que eu falo que é importante para mim, eu penso que é o seguinte, é você usar o serviço da Apex, né? Fazer aquele curso de balanço existencial, aquele curso também, a diretriz da Proex, né? Então, esses são cursos assim que ajudam, dão um norteador para você seguir um caminho mais preciso para você evitar o desvio da Proex. Professor, meu segundo nome é Regina, que significa rainha. Isso pode ser resquício de tempos pretéritos vivido na monarquia? Pode ter peso negativo na atual existência? Quando criança, eu não gostava deste nome, porque na cidade em que nasci e vivia, tinha uma vila da periferia com o mesmo nome. Eu me senti desprestigiada com isso.
Na minha assinatura, eu sempre abreviei colocando apenas a letra R. Pode comentar a respeito? Olha, eu vou te dar uma dica, porque isso tudo aqui é piada. Nesse caso, não, Regina é bacaninha, é muito bom. Mas olha, ela chama-se Meire Regina. Então eu vou dar uma dica para você. Quando o povo fizer qualquer piada, você vira para ela e fala: não, eu não sou aquela Regina, eu sou a mera Regina. Então acabou. Liquida com o assunto. Faça piada do assunto que você vai melhorar. Agora, no caso de Regina, não tem nada negativo. Por exemplo, tem aquela moça que veio falar comigo, porque o nome dela era em latim. Falei assim: mas como é que você chama? Eu chamo Letícia. Você sabe o que é Letícia? É alegria, em latim, Letícia. Agora você está reclamando de quê? Você é muito triste? É isso? Você quer ser triste? É, alegre, Letícia. Olha que nome bonito, Letícia. Quer dizer alegria. Então a gente tem que ver, tem os nomes que são negativos devido ao processo das superstições populares, esse negócio todo que tem. É igual o caso das plantas. Então a gente tem que evitar, são esses casos. Mas, por exemplo, Regina, eu não vejo nada. Aqui nós temos Regina, eu conheci tanta Regina na minha vida. E outra coisa, você é Regina. É bom você, olha, ela que é assessora aqui do nosso defensor do verdete, chama-se Regina. É uma médica, tem muito serviço pela frente. Você nunca se incomodou com o seu nome, né? E você é uma rainha da medicina. Júlio. Aqui. Opa. Ah. Júlio. Na verdade, ela é minha rainha. Né? São 33 anos de convivência. É, então é a sua rainha. É isso. Você é o súdito. Tá certo? Eu sou um súdito. Súdito. Júlio. Pois não. Aqui é uma satisfação benévola, meu amigo, aqui, um companheiro de evolução. Ô, Júlio, a questão da pergunta anterior, a questão da evitação da desviologia, desviologia, o que, que você poderia aprofundar para esses companheiros aí, retomadores que estão para chegar, tá? E os companheiros intrafísicos que eu estou falando, os extrafísicos, companheiros intermissivistas, com a tua autoexperimentação aí, o que, que você pode aprofundar e poder ajudá-los, a ambos? Então, Ivan, eu falei que aqui hoje, na Conscienciologia, nós temos várias ferramentas. A consciencioterapia, o curso da Cocincobaia, você tem a tertúlia, tem as dinâmicas, entendeu? Você tem muitos recursos. Eu acredito que muitos intermissivistas que estão aqui assistindo, eles já estão percebendo a vantagem que eles vão ter em relação a nós, né? Porque na minha época não tinha tantos recursos como tem agora. E eu acho que as pessoas, morar na Cognópolis é fundamental. É fundamental morar na Cognópolis. Isso é um dos meus objetivos. Uma das minhas metas agora é morar na Cognópolis. Então, quer dizer, esse eu acho que é as coisas mais importantes que eu vejo. Sabe, Ivan? Júlio, na parafatologia, a prática da TENEPS nós sabemos que é preventivo. Gostaria que você desse alguns exemplos seus que você percebeu que era inteligência preventiva na TENEPS. Por exemplo, tudo na vida a gente tem que usar a prevenção. Até na TENEPS também. Você, por exemplo, como você vai para a TENEPS? De que forma que você vai? Você entra de corpo aberto ou você se prepara antes? Né? Você se prepara para o teu amparador, você se prepara para as consciências que você vai, pretende ajudar. Aquele local que você está fazendo a TENEPS, ele está rigidamente limpo, está parasanitário. Então é mais nesse sentido. É essa prevenção que a gente tem que ter. Né? A gente vai entrar na TENEPS e aí? Quando sai da TENEPS também, né? A desassimilação, né? A assimilação e desassimilação das consciências que você está ajudando.
Então, tudo é importante. A inteligência preventiva é você, antes de sair, se questionar. Estou saindo bem da TENEP? Se eu estou saindo mal da TENEP, tem alguma coisa errada. Tem boi na linha. Mas se você já entra, já com mais energia, com disposição, você faz aquilo porque gosta, porque você está fazendo, entendeu? Você sente prazer em fazer, você sente motivado. Então, tudo isso leva você a usar a inteligência preventiva quando você for atuar na tua TENEP. Não sei se foi claro. Agora, eu queria falar uma coisinha para o Marcelo. Marcelo, você já viu esse livro aqui do Cristóvão Ritinho, já? Você viu o capítulo 12º, como é que é o título? Como as religiões acabam. Você viu? Você vê que já tinha gente estava falando o assunto, hein? Tá certo? O livro é poderoso, é violentamente correto em matéria de história. Esse homem era um gênio. É impressionante esse livro. Os detalhes que ele fala de erudição são impressionantes. Não é fácil, né? Agora, esse 10º capítulo, Coda, como as religiões acabam. Meu Deus. Interessante. É Deus. Hein? Deus não é grande. Deus não é grande. Como a religião envenena tudo. É o best-seller do New York Times. Só de caras venderam 300 mil exemplares lá nos Estados Unidos. Isso é muita coisa lá para ele. É, aqui na. Por que que você colocou como especialidade projeciologia? Proexologia. Proexologia. Por que que eu coloquei? Porque eu entendo que a inteligência preventiva, ela ajuda na Proex. Ela vai ser uma vacina anti-Proex. Um antidesvio. É, um antidesvio. É. E depois também, por isso que na fatologia segundo a lista tem a prevenção das posturas anti-Proex também, né? A prevenção... Na segunda linha da fatologia, página 31... A prevenção de postura anticosmoética... Antiproex. Né? Não, eu estou dizendo, ela tem a ver com a especialidade. Quando você tem postura, né, que ela te leva ao desvio da Proex, você tem que evitar ela. E aí a única forma é você usar a inteligência preventiva para você não ter essas posturas. Tá, ok, obrigado. É, fazer uma pergunta. Você comentou a questão da onomástica, né, e o peso que isso tem. É, você já fez alguma relação do epônimo, dependendo do epônimo, e a questão da onomástica dentro da ficha da pessoa? Não, isso aí às vezes tem relação. Agora, o problema todo é o seguinte, o que eu vejo nisso, como na maioria de tudo que nós fazemos, é a carga de energia que é colocada no tema, na palavra, nos assuntos, no local, no holo pensene, na instituição, no conjunto, por exemplo, de fatos. Essa carga de energia que pesa. Agora, o nome, ele atrai o processo da carga de energia. Sim, mas o nome... Então, já... é isso aí que é a coisa séria. Mas, por exemplo, pegar o epônimo lá, Maquiavel, que se torna maquiavélico. É. Aquilo para ele não, é um estigma. Isso vai piorar. É. Isso aí é aquele negócio. Ele pode ter criado um processo na baratrosfera que ele é uma espécie de... Identidade extra, mas patológica. Patológica. Você está entendendo? Assim tem muita gente. Vai ser difícil escapar. É. Próprio... Se eles localizam, até se o cara teve outra vida, mas localiza como sendo aquela, isso fica identidade extra negativa. Ele vai ter que fugir desse estigma. É, tem vários, o coach, por exemplo, né? Pois é. Que dá, quer dizer, deu o nome à própria arma e tal, e aquilo fica, né? Como é que isso fica? Como é que isso fica o peso para a pessoa? Não, o pior são esses da metralhadora. Aquele nosso amigo lá, o Russo.
é o Kalashnikov. É. E virou, então, isso aí é um problema. E também tem vodka também com o nome dele. Esse é. Esse tá lascado. É só coisa negativa. Tem que ver. O Dante também tem dantesco, né? É. Todos. Agora, esses. O Dante tem coisa braba, né? Aqui, ó, o nosso amigo Richens não deixa escapar nada, né? Então ele leu aqui aquele negócio do inferno. Você sabe que no inferno de Dante, o profeta Maomé é retratado sendo estripado em detalhes revoltantes. Maomé, esse aí que é um negócio brabo. Não é fácil. Está lá, no inferno de Dante. Tem várias coisas do inferno de Dante. Por exemplo, ele vai lá para socorrer o Aristóteles, que ele acha que estava lá no inferno e tal, sofrendo para a eternidade, não sei o quê. Professor, com relação a esse negócio de nome, na empresa, quando me perguntaram, meu nome é Júlio César Gonçalves Dias. Eu pedi para ser chamado de Dias, porque Júlio César sempre me lembrava. Não, ainda tem do Gonçalves Dias, que é o poeta, né? É poeta. Então são dois em um. O negócio não é fácil. Não é fácil. O navio que naufragou ontem na costa italiana foi fato surpresa, pois a embarcação tinha tecnologia e engenharia de ponta. De que maneira avalia a inteligência preventiva no âmbito tecnológico os acidentes imprevisíveis e improváveis estatisticamente? Seria o determinismo que atua nesses casos? O que você acha? Eu não entendi a pergunta. Foi o navio aqui, ó. Ele naufragou lá e ele tinha tecnologia e engenharia mais elevada. Ele naufragou ontem. Agora, de que maneira avalia a inteligência preventiva no âmbito tecnológico com os acidentes imprevisíveis e improváveis estatisticamente? Seria o determinismo que atua neste caso? Provavelmente pode ter erro humano, tem que analisar, tem que fazer. Hoje, não sei se navio já tem o equipamento, a caixa preta. GPS. O GPS, a caixa preta para analisar. É o GPS do mar. Se foi erro humano, ou se foi alguma falha de equipamento, ou não. Se de repente. Esse aí é um caso que eu quero saber o que que houve, como é que eles vão. Às vezes tem o seguinte: não sei se você. Os aparelhos celulares emitem uma radiação muito grande. É. E isso afeta equipamento eletrônico, afeta. Né? O celular melhor que tem é o celular Galaxy da Samsung. Esse é o que emite menos radiação. Então, tem que. Não, hoje em dia tem até os aparelhos. É. Fala aí sobre aquele aparelho da eletricidade. Fala aí para nós, ô chefa. Arranja aí. Olha só, ela está com esses aparelhos aí. Você arranjou até alguns para a Cris. É porque a gente tem ondas eletromagnéticas de alta frequência e de baixa frequência. As de alta frequência são essas de celulares, que é o que está se levantando, né? Até aqueles acidentes daquele avião que foi para a França, brasileiro, que foi para da Air France, estava até se levantando essa questão de muito celular, muito joguinho de... Celular lá não, mas joguinho de computador, enfim. Pode ter interferido aí no aparelho de comando. Agora, tem as ondas eletromagnéticas de baixa frequência, que foi isso que eu coloquei nos aparelhos aqui, porque é da própria eletricidade da casa da gente que cria umas sujidades. Eu não sei o nome técnico do negócio, mas é alguma coisa que a própria... Uma excrescência. É, que a própria energia já gera essa sujidade. Eu, que é o nome há muitos anos, na minha viagem, evitava ficar no quarto que tinha aparelhos do lado esquerdo e do lado direito dos dois, na cama. Devido ao processo da radiação entre um e outro. Eles me falavam que isso fazia mal. Eu sempre desligava tudo. É, o senhor sempre falou isso, minha, né? Na viagem toda eu fiz isso. O senhor sempre falou isso. Agora eu comprei um aparelhinho que mede isso. Isso era conversa desde 1950. Então, o senhor sempre falou isso, mas tem 60 anos que o povo acha. Agora tem um aparelhinho que mede o quanto que está acontecendo isso. E tem um outro aparelhinho, que é esse que estão aí, que filtra essa sujidade. Possivelmente esse navio não tinha algum aparelhinho. Eu quero saber o que aconteceu. Isso aí eu estou curioso para saber. Eu ouvi o noticiário. É que está cedo, isso ainda vai demorar até a gente saber a causa. Eu ouvi o noticiário. Agora, ó, encalhou na areia, foi erro humano e depois. Pois é, mas olha, se bateu na areia, está tudo errado. Encalhou na areia. Olha aqui. É GPS. É. Agora, verbetógrafo. Aqui, ó. Ô, Júlio, é com você agora. Na página 31,
fatologia, 11ª linha. Poderia expandir sobre a fixação de residência na Cognópolis? O que seria da Conscienciologia se todos os pesquisadores fossem morar em Foz? Isso aqui é aquele cotoveloma antigo que o povo fala de Foz. Olha, eu vou falar por mim. É a filial chorando as mágoas da matriz. Eu vou falar por mim, eu custei até muito na indústria tem a isso. Vir morar aqui. E digo para você, se você quer dinamizar a tua Proex, se você quer... Agora, essa seria uma boa, né? Se todos os pesquisadores fossem morar aqui, seria uma boa. Vamos juntar. A Cognópolis ia aumentar muito. O bairro ia ficar enorme. O conselho dos 500 tinha que passar conselho para os 5 mil. Falar com a questão do conselho dos 500, né? É. Eu tenho uma visão do conselho. É, o conselho de 500 é muita coisa. Cada bairro tem um conselho. Já pensou? 500 te dá conselho? Pois é. Pode ir. Não, o pior da história é que aqui no CIEC não tem nem isqueiro, nem cinzeiro, nem bar, nem adega. Nem adega. E já tem casas construída já com esse foco, é, né, essa, esse princípio. Agora, ó, outro para você. Em Fatologia, página 32, poderia explicar a advertência do amparador extrafísico? Olha, eu vou falar da minha experiência, né? Eu acho que eu já fui muito advertido várias vezes, inclusive pelo narrador intrafísico, que é o professor Paulo. Não, não é tanto assim, menos. Então, são atuações que você toma impensada, você tem uma para-percepção, e aí você quer falar para todo mundo da sua percepção. Isso é um grande equívoco. Isso para mim foi um grande equívoco. Eu estou procurando ser mais moderado nas minhas percepções, para não levar o puxão de orelha, né? E esses puxão de orelha são positivos, porque ele serve como um follow-up evolutivo, né? Um acompanhamento do teu amparador para te dizer o caminho correto que você está tomando, se você está desviando. Então é importante, sim. Em Pensenologia, página 31, gostaria que aprofundasse sobre o último item, as desintoxicações pensênicas, profiláticas, pró-complexo. Começar pelo não pensar mal de ninguém. Já é o primeiro passo. Foi uma das coisas que o Valdo falou para mim. Procurar não pensar. Eu queria falar, escrever meu código pessoal de cosmoética. Aí o primeiro é não pensar mal de ninguém. Então, esse não pensar mal de ninguém é uma coisa interessante, porque você começa a fazer uma higienização pensênica. Se você parar para pensar, você tem que conseguir ficar 7 dias sem pensar mal de ninguém, você vai perceber que você vai começar a ter uma retinilidade pensênica. Você vai perceber que começa a ter uma serenidade. Eu falo por experiência própria. Entendeu? E eu acho que é uma das coisas. É o primeiro passo. Começar a pensar no teu código pessoal de cosmoética. Qual o melhor livro a respeito da paracerebrologia? Olha, tem livro lá na epígrafe do nosso amigo Paracérebro. Seria bom pegar aquilo lá para começar a ler. Agora, o mais é pegar na enciclopédia e ver pelo Find, procurar lá e põe Paracérebro e ver o que acontece. Vai ter muita coisa. Pode falar, você quer falar. Oi, Júlio. Na fatologia, na nona linha, você fala assim, a cremação como ato profilático. Fala mais sobre isso, acho importante. Eu falo assim, é um assunto que eu pesquisei muito, né? Continuo pesquisando. Eu percebi que a cremação, ela tem um sentido importante, que é a questão do Nexus Chorum, né? Porque o corpo, quando ele se decompõe, ele leva em média de 3, às vezes até 5 anos para se decompor. E aí ele começa a liberar o necrochorume, e isso contamina o solo. Uma das coisas que, na minha pesquisa, é que, por exemplo, as pessoas que são sepultadas, por exemplo, que tiveram problema de câncer ou fizeram radioterapia,
essas pessoas deveriam ser enterradas em caixão de chumbo, né? E que não ocorre isso. E a cremação, ela ajuda na segunda dessoma, né? E aí você dá menos trabalho para os amparadores no extrafísico. E a cremação, tem muitos crematórios que não fazem isso. Eu penso que o crematório ideal é se a pessoa sofreu um tratamento de radioterapia ou de quimioterapia, após ela ser cremada, a cinza delas deve ser guardada em compartimento de chumbo um período de 3 anos, entendeu? E, com incrível que pareça, né, a pesquisa feita por uma professora na área de saúde pública, doutoranda, né, ela falou que 70% dos cemitérios no Brasil deveriam ser fechados pela CONAM devido à contaminação do solo. Eles não têm uma contenção do solo, né? Por exemplo, aquele sistema de gaveta, né? Cemitério vertical, e vai ser adotado aqui em Foz também. Eles não fazem um sistema de drenagem correta do necrochorume. Isso vai tudo para o solo. Na apresentação da somatologia, eu mostrei um filme em que, quando chove, o cemitério alaga, né? Fica tudo cheio. E aí entra dentro das covas, absorve aquele necrochorume e vai para a rede, para a água fluvial. Então, é seríssimo, seríssimo mesmo. Muito sério mesmo. Agora, que a cremação ajuda na segunda dessoma, isso é um fato. Da minha pesquisa, viu? Júlio, Jaqueline B. Aqui no B. A quarta linha, página 31, Fatologia. O domínio da informática básica seria no sentido da pessoa não ser enganada? Não entendi. O domínio da informática básica, você pode aprofundar? Sim. Olha, hoje não tem como você fugir da informática básica. Você tem que conhecer o sistema operacional, seja Windows, seja Linux, seja OS, não importa, o DOS, mas você tem que conhecer o sistema operacional. Você tem que conhecer um editor de texto, né? Você tem que conhecer uma planilha, porque como é que você vai colocar lá teus estudos, teus casos, né? Você tem que conhecer a internet, porque é um instrumento de pesquisa. Não dá para você fugir hoje de uma informática básica, né? Por exemplo, hoje, para você usar o celular, tem muitos aplicativos hoje para celular. E aí, se você não sabe a informática básica, você vai ter dificuldade de instalar esses aplicativos no teu celular, certo? Então, a tecnologia está avançando. Hoje você pode usar o teu celular como passador de PowerPoint na tua apresentação. Você não precisa da caneta. Você pode ter aplicativo que você instala no teu celular e você usa ele como apresentador. Ele aparece o texto para você, o texto que você pode ler, e não aparece lá na transparência, coisa que a caneta não te dá esse recurso. O seu celular te permite esse recurso, tá certo? Júlio, na quarta e quinta linha da fatologia, na página 31, a compra e atualização diária de antivírus, né? Mas seria a compra todo dia, isso? A atualização que é diária, a compra... Atualização diária do antivírus. A compra também? Não. Se está a compra, está errado, viu? É atualização diária do antivírus. Mas, de qualquer forma, quer dizer, todo dia é bom passar antivírus no... Não, a atualização. Você está sempre se atualizando. Você baixar as atualizações do antivírus. Baixar a atualização. Tá bom. Baixar a atualização. E você atualizar teu antivírus. Não tem como você hoje... Hoje já existe até antivírus para celular. Para celular? Para celular. Já tem, já.
Entendeu? Um outro vírus hoje que está sendo assim, mas é o aquele, o Avast. É um tão, tá, tão, é o Avast e aquele Norto. São os melhores atualmente. Mas essa atualização, ela acontece... Ela pode acontecer ela automática, é automática ou manualmente. Ou manual, é. Manualmente. Tá, ok. O ideal é que você tenha um controle da tua máquina. Geralmente, as pessoas que dominam a informática, ela passa a ter ela procura, né, adotar isso manualmente. Tá sempre, ela não espera. Mas hoje, a maioria dos antivírus, você ligou a máquina, ela já vai no servidor dela e já faz a atualização. Já vê a versão que está do teu banco de dados. Se está desatualizado, ela mesma atualiza. A maioria dos antivírus já faz isso automático. A Regina me lembrou aqui agora a questão da compra. É para evitar de você usar os vírus gratuito, o antivírus gratuito. E o antivírus gratuito, ele não tem muita eficácia. Se você compra, você passa a ter um banco de dados mais atualizado. Entendeu? O gratuito, ele vacina só uma parte do teu equipamento. Já o que você compra, ele passa a ter uma extensão maior nessas vacinas, nessas prevenções. E a compra também é porque muita gente procura usar vírus pirata. Ó, outra coisa, usar o Windows original, seja o sistema operacional original, os aplicativos original, é o ideal, porque ele também funciona como vacina de antivírus, porque ele vai sempre atualizando versões e com isso ele vai fechando porta. O que que o vírus atua? Ele atua nas portas que estão abertas. Então, de repente, o programador, ele fez o sistema e deixou uma portinha aberta. E aí o hacker foi lá, desenvolveu um vírus e atua naquela porta. Se ele está sempre atualizando o software original dele, ele está sempre... A empresa, ela detém essa tecnologia, ela procura fechar essas portas. Então, por isso a vantagem de você ter software original, né? Quem é que está com o micrófone? Todo mundo já está com inteligência preventiva, é isso? Fazer pergunta aqui. Na página 32, na ciclologia, primeiro ciclo é refletir, comedir, prevenir, que é difícil para a gente que é da área da política. Você pode falar um pouco mais sobre isso aí? O Lost lembrou bem, quem é da área política. Quando eu fiz o curso lá de proexologia lá, delimitou bem a minha área, não tem como fugir, né? Quando você começa a escrever o seu código e faz a revisão periódica, você já está fazendo a prevenção de corrigir o rumo e o acerto, né? Então, esse é o código, eu falei código, né? Ciclo. Ah, tá. Eu fugi, né? Deixa eu ver aqui. Esse ciclo de refletir, comedir, prevenir, é que você, geralmente, antes de você tomar qualquer ação, qualquer atitude, você deve refletir. Na minha vida, eu sempre fui impulsivo, né?
ainda sou em algumas atitudes. Então, essa impulsividade, geralmente o político tem essa característica da impulsividade. Ele fala coisas, promete coisas que ainda está. O prefeito falou que ia asfaltar essa rua aqui, não sei o quê. Então, é sempre. Ele não reflete, né? Não procura comedir as ações para chegar lá na frente e prevenir alguma mudança, né? Por exemplo, ele falou, garantiu que ia asfaltar a Felipe Vancha até com 13º dos funcionários. Ele tinha garantido isso, tinha a verba do, né? E resumindo, a verba ainda não chegou. Então, essa ação de você refletir antes de você falar, antes de você agir, né? Você comedir, isso te dá uma prevenção. Mas, de qualquer forma, você começou a falar do CPC, né? Estava indo para a linha do código, mas eu vejo que se encaixa bem aqui também, né? Como uma atitude que ajuda justamente nesse ciclo. A elaboração, a escrita do Código Pessoal de Cosmoética. Cosmoética. Eu também concordo contigo, Jorge. Júlio, no ar. Quais seriam essas estratégias pessoais para prevenção de neoequívocos? Você pode dar alguns exemplos? Estratégias pessoais dos neoequívocos. A questão toda, ela começa em você, por exemplo, você viu que você percebeu que você tinha um equívoco. E aí você continuar persistindo nesse erro, nesse equívoco, você está com burro na água. Então, é você estar olhando com um olhar mais agudo, com a observação mais criteriosa dos seus equívocos. E aí, delinear outras atitudes preventivas para que você não caia nesse erro. Novamente. Júlio, aqui na página 32, na sinergismologia, você pode falar mais aqui sobre o sinergismo das várias inteligências pessoais confluindo com a inteligência evolutiva? Então, os modos de inteligência. Eu acho que quando você começa a usar os modos de inteligência, eu tenho uma habilidade, falo por mim mesmo, uma habilidade musical. Eu fiz faculdade de música, regência e composição. Sou autodidata em música. Nunca estudei em conservatório. Dentro da faculdade, eu fui considerado, eu fui chamado para ser monitor. E nunca estudei, nunca entrei no conservatório. E o meu ditado na prova foi a Baquiana de Vila Lobo. Eu tive que escrever a Baquiana e depois dar o baixo dado. Eu fiz isso sem nunca ter entrado no conservatório. Eu não tenho piano em casa, não tinha piano, né? Sempre fui ficcionado pela música. Depois que eu conheci a Conscienciologia, eu comecei a ver que eu estava tomando um rumo que não era o ideal para a minha ProEx. Aí eu desisti da faculdade. Mas estava fazendo, já estava cursando o segundo ano de música erudita, regência e composição. E conhecia, eu tinha uma facilidade de entrar em qualquer ambiente. Eu entrava dentro de qualquer rádio, de qualquer televisão, assistia todos os teatros, ganhava convite para assistir teatro, convivi com vários artistas famosos, assim com uma facilidade que você não tem noção. Eu parava na porta da Rede Globo, eu entrava na porta da Rede Globo sem crachá, sem nada. E por eu ter talento nessa área, uma das pessoas que resolveu me ajudar a estudar música era uma pessoa, Afonso Pena, que é aquela Praça Afonso Pena que tem no Rio de Janeiro. É Afonso Viseu, que é o parente lá da família
Então eu cheguei, a máquina está aqui a ferro, ela tocou o piano do meu lado. Ela chegou, ela me olhou, qual é a música que você quer ouvir, filho? Aí eu quero ouvir a música de Tchaikovsky. Aí ela tocou para mim. Aí até os músicos falaram, poxa, que privilégio você tem, que ela nunca deixou eu sentar do lado do banco dela. E eu sentei do lado da Magda Takiafé. Quer dizer, tive a oportunidade de conhecer vários regentes. Era uma coisa assim, não tem noção, era tão fácil. A TV Manchete, quando existia, eu era membro da Rosa Cruz e eles queriam escrever o ritual lá. E aí eu fui lá e consegui lá fazer a sonoplastia do ritual, usando lá todos os recursos. Entrei dentro da TV Manchete, sem conhecer ninguém, pedi para o indivíduo gravar para mim, o cara na mesma hora gravou. Então sempre tive, não sei porquê, mas era uma facilidade. E, a confluência, né? Então, aí quando eu consegui entender que a música, na realidade, eu ia estar repetindo, era automimese, então eu falei, opa, não é por aí o caminho. E isso eu agradeço, professor Walter. Eu agradeço muito a você, professor Val. A você, a toda essa equipe da Virtuografia, que me deram essa oportunidade de estar aqui. Eu acho que é uma mega oportunidade. Se uma pessoa tem facilidade num campo, ela já dominou aquilo, ela precisa fazer outra coisa. De fazer parte dessa enciclopédia, para que eu, na próxima vida, eu possa olhar essa enciclopédia e não ter um desvio dessa Frex. Tem muito mais verdejo pela frente, estamos esperando você. Agradeço ao Lost, e a Regina também. Entendeu? Agradeço a EC por me dar a oportunidade de ser voluntário. Né? A turma da EC é uma turma fora de série. Pois é, mas agora a consciência de terapia. Você está com um conselho de 500, né? Júlio. Júlio. Boa tarde, eu estou aqui na tua frente, no teu. Ah, obrigado, Oswaldo. Tudo bem? É um prazer estar vendo você aqui. Meu amigo e colega de ser. É irmão, né? É irmão. Me diz uma coisa, tem vontade de falar um pouquinho de política, hein? Tem, posso. Estou à disposição. Pode? Eu gosto de política. Eu gosto de política e tenho atuado na política dentro da Cognópolis e tem ajudado nesse sentido. Eu acho que você pode usar a política, né? O professor Valdo usa muito bem, né? Para poder trazer os benefícios para ela, para a nossa comunidade. Me diz uma coisa, eu estou lendo aqui na página 32, na politicologia, que você fala da democracia inclusiva. Por que você não amplia um pouquinho o que é esse conceito de democracia inclusiva? A democracia inclusiva que eu quis colocar é no sentido de permitir que todas as pessoas possam externar sua opinião. A democracia inclusiva aqui acontece na tertúlia. Todas as pessoas podem questionar, discordar, concordar, refutar. Entendeu? Quer mais democracia do que essa? É impossível. Mas você tem, ou você acha que tem algum tipo de democracia que não seja inclusiva? Ah, tem muita democracia aí que é chamada democracia, mas atrás do bairro, dos bastidores, funciona totalmente diferente. Vídeo partidos. Eu participei de um partido que dizia que era o partido da democracia, que dizia que era o partido da ética, da coisa correta, que era o PT, eu ajudei a fundar. Eu tenho foto com Lula, com Erundina, com a presidenta, eu já almocei com Lula, com toda essa pessoa, conheço todas as pessoas. Se as pessoas, se eu for lá visitar, elas vão se lembrar de mim, porque eu fiz parte dessa fundação, desse partido, e que na realidade é uma tremenda falácia, é uma tremenda mentira. Chega a ser nojento. Ex-PT. Entendeu? Você é um ex-PT. Chega a ser nojento. Quando eu conheci, tive a oportunidade de estudar a democracia pura, conheci o professor Jota Vasconcelos, aquilo ali para mim foi o máximo, de despertar, de ver o quanto que essa política
ela é tão sórdida, né? Tão... Mais uma coisa. Utilizando o teu título de verbete que diz inteligência preventiva, focaliza um pouquinho a questão do autorrevesamento. Como eu poderia aplicar da melhor forma a inteligência preventiva para trabalhar a respeito de meu próprio autorrevesamento? O que você teria a me dizer a respeito? Olha... Olha, eu tenho uma admiração muito grande por ele, que é o César Cordioli. Eu não conheço ele. O César, eu acho que é uma pessoa assim que pode explanar até isso com mais clareza, né? Porque ele teve a experiência, né? Eu acho que, não sei, eu admiro muito grande o César, viu, César? Admiração profunda. Eu acho que você é a pessoa que poderia falar mais sobre esse assunto. Júlio, eu quero te dar os parabéns. Ele vai mostrar a cor do óleo. Cor de óleo. Isso. É a cordinha da vela. Mas assim, ô Júlio, eu acho que um ponto muito sério que eu acho que vale a pena explorar quando a gente fala de política é que a gente está vivendo um momento sui generis dentro da Cognópolis hoje, que é um momento de muita expansão. A gente tem, mais do que nunca, muitos fóruns de participação política e de forma madura, né? E a gente vê que as pessoas, em geral, não estão sabendo aproveitar essas oportunidades, né? Você pega, por exemplo, o Conselho dos 500. A gente vê que sempre na hora de fazer a reeleição é uma pindaíba, né? Fica aquela um jogando para cima do outro. Então, as pessoas, eu acho que elas têm que refletir um pouco e analisar qual o conceito que elas têm de política. Eu acho que tem muita gente que tem um conceito errado ou tem um ranço do passado, a pessoa não se relaciona bem e ela traz isso para o presente. E com isso, então, ela se bloqueia para participar de uma maneira mais madura, né? Eu estou dando o exemplo do Conselho dos 500, que é uma coisa bem sintomática. A gente vê que no início a ideia surgiu com muita gente querendo participar, apoiar, né, ser eleita, e a gente vê que vagarosamente parece que está mexendo a ideia. E não pode acontecer isso, porque é uma forma da gente renovar, né, e dar o exemplo a partir da Cognópolis para a política não só do Brasil, como do mundo inteiro. Porque a gente vê que é um tema que chama muita atenção. Tem muita gente que vem aqui fazer entrevista, matéria, o pessoal valoriza muito isso. Então, acho que eu gostaria de explorar esse viés. Acho que vale a pena cada um refletir dentro de si qual é a visão que a pessoa tem de política, como é que ela se relaciona com isso. Não existe evolução sem política, né? É uma falácia a pessoa que acha que não é necessário política. Às vezes é porque a pessoa tem esse ranço e vale a pena ela trabalhar dentro dela. Acho que é por aí. Você sabe que eu sou defensor e procuro trabalhar não só aqui como em outros bairros a questão da política, né? Mas de uma política diferente, uma política que eu pensei que estava ajudando a criar quando se criou o PT. E aí eu comecei a perceber que eu tinha que limpar esse meu ranço, essas coisas equivocadas. Então, uma das coisas que eu acho que é fundamental, eu já estive conversando até com o professor Vasconcelos no almoço, e ele mesmo chegou e disse para mim assim, você chegou a uma visão que eu não tinha percebido, que é a utilização daquela ideia da democracia pura, entendeu? Da forma de votação, né, da escolha dos candidatos, isso ser aplicada dentro do estatuto das instituições. Então, imagine se nós tivesse, por exemplo, a ordem dos advogados utilizando ali aqueles pré-requisitos da democracia pura, como nós fizemos no Estatuto da Associação dos Moradores da Cognópolis, como nós fizemos no Estatuto das Associações próximo à Cognópolis. Isso está se começando a criar, pelo menos onde eu tenho ajudado a participar, junto com o Ivan, com a Linor, as pessoas têm começado a entender o porquê não a permanência no poder. E é importante que, se nós aqui tirasse pelo menos uma pessoa para ser vereador da Cognópolis, ser o vereador, ser o nosso porta-voz lá dentro
da Câmara, você viu a dificuldade que tem de você passar uma lei dentro da Câmara, quanto que tem um monte de interesse por trás, né? Quando se foi aprovado a questão da rua, do corredor cultural, e aí que de repente tinha um evangélico do lado, a sorte é que você tem um trâmite. Aí, se você tem um bom relacionamento na sociedade, isso facilita, né? Então, eu acho que é importante que nós, aqui da Cognópolis, passamos a ter uma visão um pouco diferenciada do que é a política. A gente não pode, a gente tem que ter paciência, até com os políticos. A gente tem que ter paciência com os réus, né? Então, o caminho da evolução não tem. Assim como o amparador tem paciência com a gente, o Serenão não tem paciência com a gente, né? O professor Valdo tem uma paciência danada, né? Então, quer dizer, eu acho que a gente tem que aprender a conviver com os políticos, independente da forma como eles adotam lá fora, mas a gente aproveitar eles como instrumento para aprovar algumas leis que vai beneficiar o maior número de coletividades. Então, por exemplo, tentar aprovar essa lei do chip para chipar os animais, para evitar que os animais fiquem soltos na rua. Nós temos que trabalhar nesse sentido, né? Trabalhar na lei, por exemplo, da lei da cremação, é um trabalho que está sendo árduo e não é fácil. Você vai ali, conversa com o vereador, conversa com o secretário, né? É muita política por detrás para você conseguir botar uma lei que vai nortear a questão da cremação no município. Então, não tem, não dá para você fugir da política. E aí é você saber usar a política, os instrumentos corretos, para fazer umas leis com mais ética, com mais cosmoética. Eu penso desse jeito. Eles prometeram que em fevereiro eles iam votar a lei, né? Vamos torcer para que eles votem a lei. Mas é desde 2009, né, que nós estamos trabalhando fevereiro nos bastidores. É a época do carnaval. Carnaval. Carnaval tem o dia da queima das tristezas. É crematório. Pode ser que vai dar certo. Pode ser que vai dar certo. Quarta-feira de cinza. Mas é, tomara que saia na quarta-feira de cinza depois do carnaval. Por detrás, o que acontece é que por detrás tem um monte de interesses. Tem o interesse das funerárias, os interesses dos cemitérios, os interesses políticos, envolve uma série de coisas. É, negócio das florárias. Das florárias. É. Então, aí, o que acontece? Cabe a gente ter paciência. A gente tem que trabalhar com... Paciência não faz mal. Faz mal. Júlio, você que está por dentro aí da política, até da prefeitura, o que você acha do asfaltamento aí da avenida ali? Né? Se vai acontecer logo, sei lá. Né? Não entendi a pergunta. O asfaltamento da avenida aqui, que você está por dentro da política... Eu tive o prazer de ver... O Ministério da Cidade já realmente já tem um empenho para liberar a verba para fazer o asfaltamento dessa rua. E o prefeito, numa conversa comigo e com o vereador Bobato, ele garantiu que iria asfaltar essa Felipe Vanche em 27 de novembro. Você tinha prometido que ele ia usar o recurso do 13º. Até o Bobato, você vai usar o recurso do 13º? Não, é porque nós aplicamos o dinheiro e sobrou dinheiro. Mas ele garantiu que ele ia usar o recurso do 13º para asfaltar. Ele ia começar a asfaltar. E ele já começou a fazer uma obra lá na subestação, lá ali da Vila Holanda. Ele já começou a fazer. Ele vai fazer um redondo ali. Então, ele já... Mas eu acredito que ele prometeu e garantiu. E isso ele conversou comigo e o Bobato. Ele não tinha necessidade de falar com ninguém. O que aconteceu é que um político, né, quis usar
esse instrumento, e aí foi em uma associação de moradores, e andou espalhando uma listagem para o povo assinar, que ele queria se promover como se ele fosse o mentor do asfaltamento, entendeu? E aí eu acredito que o prefeito deve ter recolhido para passar a onda do cara, a onda desse abaixo-assinar, para que depois ele volte a fazer a... Júlio. Pois não. Só um complemento. O Paulo vem prometendo esse assaltamento há 3 anos e meio. E a verba já foi liberada há mais de 3 anos pela Câmara de Vereadores. O último fato é que ele não asfalta, porque tem que ir até a Chácara Natureza, onde mora o Reni Pereira. E como é um ano político, ele não quer que isso aconteça. Olha, a sua informação está equivocada. O Reni Pereira não mora na Chácara Natureza. Quem mora na Chácara Natureza é uma parente dele. Mas o Reni Pereira, ele mora a casa dele... perto da TV Naipi. Sim, a casa na Chácara Natureza é dele, e por isso, a pedido dele já há algum tempo, como ele e o Paulo estão em divergências, ele não assalta. Mas tem um outro detalhe também a respeito desse assaltamento. O ano passado, a Câmara novamente destinou verba para isso, porque o presidente da Câmara tem uma chácara aqui nessa região, que é o Jardim do Éder ali, e foi destinada uma verba também para o asfalto. E ele também já foi prometido durante o ano de 2011 3 vezes e não foi feito. É. Ele, por sinal, o presidente da Câmara é meu amigo, viu? Mas eu acho que não é por isso, não. Eu acho que tem outros fatores aí que ele não... Mas ele vai asfaltar, isso eu tenho certeza. Quando estiver chegando a época das eleições, quando estiver bem próximo assim, ele já está botando o maquinário. Ele já começou lá, né? Eu acredito que daqui a pouquinho está com o maquinário. Mas, ó, Júlio, tem uma notícia boa ali, que já começaram... Acontecendo aquela rua aí da Vila Consciência, eles estão colocando os postes lá. Você viu aquilo? Vi. Maria Bobiac aí. Maria Bobiac. A Maria Bobiac já tem um empenho para iluminação pública, não é isso, pois César? É. Tem poste todo lado. Eu acho que tem o aquele VATS... colocando iluminação pública aqui na Maria. Eu vi o caminhão com os postes, eu junto com o César. Em breve tem luz ali na... É, tomara que asfalte tudo por aí. E olha, tomara que você venha com mais dezenas de verbetes. Muito bom. Obrigado. E a Regina também, estamos esperando, tá? Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje foram 125 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais, 17 perguntas respondidas online, 64 votos presenciais, 21 votos online. Hoje temos 5 recados: Loche, Balanço Assistencial, Verônica, Cursos IAC, Foz, Hernani, Pai, da Par História, Eliane, Programa Verbetografia, Geraldo, Curso Energometria. E antes, Fernando vai falar sobre os amigos da enciclopédia. Boa tarde. Nosso recado aqui é para os amigos da enciclopédia, cujas assinaturas venceram nos meses de novembro, dezembro e janeiro. Nós temos mais de 50 amigos com assinatura vencidas. Isso causa um impacto muito grande aí nos recursos do programa Amigo da Enciclopédia. Então, nós solicitamos essas pessoas que, se tiver na sua prioridade, se tiver em condições, para renovar a assinatura, não deixar vencer. Então, nós temos aí o contato, é fácil, basta ligar na recepção do CAEC, todos os dias, inclusive sábado e domingo, do 45, 35, 25, 26, 52, em poucos minutos você faz a sua renovação com o seu cartão de crédito, tá certo? Então nós agradecemos aí, se vocês puderem renovar. Lembrando que amanhã, domingo, quem estiver aqui no Tertuliário até o final, vai concorrer uma vaga no curso Profilaxia das Posturas Monárquicas. Vai ocorrer aqui no 20, 21 e 22 de janeiro. Pessoal, boa tarde. Gostaria aqui de convidá-los para o curso Balanço Existencial. Foi comentado aqui durante a tertúlia. A proposta do curso é ajudar a pessoa a fazer um inventário da sua vida, levantando seus acertos, erros, conquistas, omissões, realizações, e a partir daí poder estabelecer um plano de ação para o que ela quer alcançar nos próximos anos, com metas e estratégias, a fim de melhorar os resultados da sua programação existencial.
O curso ocorrerá no mês que vem, entre os dias 18 e 21 de fevereiro, que é o período do carnaval. Então, sábado de carnaval até terça-feira de carnaval. E durante esses 4 dias, a pessoa irá elaborar com uma apostila que foi especialmente desenvolvida para essa finalidade, esse dossiê pessoal sobre a sua vida, desde o nascimento até os dias de hoje, e o plano de ação. Então, ela sai do curso com o documento, com todos esses elementos trabalhados. Para que a pessoa possa realizar isso, ela vai contar com uma série de atividades e professores. Só para citar aqui alguns, nós vamos ter o tema Arrimo Energético com a professora Milena Mascarenhas. Lembrando que o tema geral do balanço desse ano é Grupo Karmalogia. Nós vamos ter também a professora Nina Rosa, que irá falar sobre madrasta e acertos grupocármicos. A professora Adriana Chalita irá falar sobre perfil assistencial grupocármico. Nós vamos ter o professor Cristóvão Pérez abordando o tema cuidadologia e proexis. A professora Laysa Pâmela falando sobre adoção. E gostaríamos aqui de dar um destaque, dentre as outras atividades, para o talk show, que será com o professor Lísias Pires, que irá abordar o tema personalidade consecutiva no Grupo Karma, na família, que no caso é a família do professor Valdo, que estará presente para esse talk show também. Então é um momento imperdível, um estudo de caso de um tema avançadíssimo, que nós vamos ter a oportunidade aqui de trabalhar. Então, balanço existencial, 18 a 21 do próximo mês, fevereiro, no Carnaval, aqui na Cognópolis, em Foz do Iguaçu, no Discernimento. Contamos com vocês. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Seguindo o tema do nosso amigo Júlio Dias, a inteligência preventiva, uma das grandes inteligências hoje é conquistar a sua dupla evolutiva, ter a manutenção da sua dupla evolutiva para aqueles que já têm. Então, o convite vem para o curso Dupla Evolutiva na Prática, com os professores Wagner Alegretti e Nancy Trivelato, agora no mês de fevereiro, no dia 11 de fevereiro, aqui em Foz do Iguaçu. O convite também para o curso é ministrado pelo professor Wagner Alegretti para tecnologia e para ecologia. Então, eu vou passar para a professora Verônica dar mais detalhes a respeito desses cursos. Durante as tertúlias, ou depois das tertúlias, você pode fazer a inscrição procurando o professor Waldson, a mim ou a professora Katia Aracaki. E também pode fazer sua inscrição online, escrevendo para o e-mail brasil@iacworld.org. No final de fevereiro será sorteado um pacote com esses dois cursos pelos amigos da enciclopédia. Mas, assim, por prevenção, eu sugiro que os amigos façam sua inscrição antes. Caso você ganhe o pacote, nós estaremos reintegrando sua inscrição. Isso para prevenir que você não fique sem vaga. Estes cursos acontecem somente em uma média de cada 4 ou 5 anos no Brasil. Os professores vêm de Portugal, então, assim, programe-se para participar de várias atividades que tem em fevereiro, mas não perca os cursos dupla evolutiva na prática e para ecologia e para tecnologia. Qualquer informação pode se comunicar também com o telefone 45-8404-5923. Obrigada. Boa tarde. Estou aqui para falar um pouquinho sobre a nossa nova turma do Programa de Aceleração da Erudição, o PAI, que está iniciando agora no dia 5 de fevereiro. A primeira aula vai ser uma aula temática. A temática é a historiografia, né? Essa turma vai trabalhar com a para-história, algumas obras que serão estudadas. O Egito antes dos faraós, China, uma nova história, Biblioteca de Alexandria, História de Roma, História dos povos árabes, a cultura do Renascimento na Itália e muitos outros temas dentro da questão da para-história. Tá? A proposta é abordar o aspecto da história e o possível desenvolvimento da Conscienciologia ao longo da história. Para quem quiser conhecer um pouco melhor, a gente vai fazer uma aula aberta, gratuita, de apresentação desse tema, no dia 22, domingo, às 8h30 da manhã. Tá? Quem quiser mais informações pode entrar em contato pelo e-mail contato@reaprendencia.org ou na recepção do CAEC, tá? Telefone 45-3525-2652. Obrigada.
Boa tarde. Demonstre a sua inteligência evolutiva e a sua inteligência preventiva escrevendo um verbete para a enciclopédia. Você está convidado para isso a fazer o curso Verbetografia, o programa Verbetografia Intensivo, de 23 a 26 de fevereiro, aproveitando então suas férias, sua vinda à Foz, você que é de fora e que é difícil, né, fazer esse curso de outra modalidade, de 23 a 26 de fevereiro, o programa Verbetografia Intensivo. Muito importante é que você já garanta sua inscrição, porque nós precisamos que você antecipe assistindo 3 aulas online que estão na página do Verbetógrafo, no site das Tertúlias, e que você envie antecipadamente um tema ou até 3 temas, 3 títulos para um futuro verbete seu, que serão avaliados pela equipe e aprovados pelo professor Valdo. Então é bem importante mandar antes do início do curso este tema de verbete, estes temas de verbete com uma pré-definição para que você já chegue no curso com o seu tema e já trabalhe diretamente nele. As inscrições então podem ser feitas aqui no CAEC pelo telefone 45 35 25 26 52 e nós vamos pedir que você se inscreva até o dia 20 de fevereiro para que a gente possa organizar o curso e até porque as vagas são limitadas. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu estou aqui em nome da CIP, em parceria com o CAEC, para convidá-los a participar do curso Energometria. Você já identificou o seu perfil parapsíquico? Este curso é sem pré-requisito, com o professor Mário Oliveira. Principais tópicos: força presencial, parapsiquismo no cotidiano, atos antiparapsiquismo, sensibilidade parapsíquica. Este curso será realizado nos dias 28 e 29 de janeiro de 2012, será no sábado e domingo. Local: Auditório de Discernimento. Para mais informações, no CIAEC, telefone 45-3525-2652. Obrigado. O verbete eleito para amanhã é Vitória, especialidade Excitologia. Autor, professor Michel Chad. Obrigado e boa tarde a todos.